Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E olha, é o seguinte, hoje eu trouxe a minha família aqui, ó. Ó, família. Pra vir assistir uma corrida de superbike aqui no Autódromo de Interlagos. Vamos ver o que eles estão achando. Nossa senhora. E aí, o que você acha das crianças correndo já? Ai, nossa senhora, eu tô até com o coração na mão. Nossa, é muito rápido, eu me imaginei que elas... Não, e eles são muito pequenininhos, né? Eu achei que era criança mais velha, tipo adolescente, né? Muito pequenininhos. Só tem um problema, eu não tô lá correndo também. Bom galera, é o seguinte, agora vai começar a categoria Mil Light. A gente tá aqui dentro da pista, eu trouxe minha irmã, meu cunhado aqui pra dentro da pista. Vem cá, Rafael. Chama Rafael também, nome bonito, né? O que você tá achando? A gente tá pisando no autódromo de Interlagos. Sensação gostosa. É? Sensação gostosa. Aí, ó. Aqui já o pessoal já da Mil tá preparando pra começar a corrida. Ó, o Mustangão já ligou ali, vai dar a volta pra conferir como é que tá a pista. Vai parar lá no fundo do grid. Depois é a hora que as Mil saírem, ele vai vir atrás moendo, velho. Bonito de ver. Acelera muito. Dá até vontade de estar lá dentro, né? E aí, faz barulho? Show é na curva ali. A curva ali, o negócio é. Todo essa ali, primeira vez. Mais gostoso. Né? Porra. Barulho, expectativa. Da hora. Aqui esse ponto é legal porque a gente consegue ver quase o circuito inteiro. Mas na hora da curva. É, bem inclinada. Olha o S. Olha lá, o S aqui. E ali é a curva do sol. Chegar aqui no S do Senna, então perguntar pra ela. O quê? O que você achou da corrida? Essa agora? Muito legal. Você falou que ainda não corre tanto igual os outros. É, a Pro é mais rápida. É, eu amei. É bem emocionante. Do barulho, do perigo. Tá um perigo. Minha moto corre desse jeito, você acha? Muito perigo. Olha, eu tô fazendo eles correr igual louco aqui, ó. Vou filmar pra vocês verem. Careca ainda vão passar por aqui. Pra gente ver o que tá rolando ali na pista, a gente consegue pegar umas cenas legais, então vamos lá com o drone. Losing time, I'm fading
fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic. But maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness. The anxious and panic. The infinite vastness of all that is blackness. Vai ser a categoria Pro, que é a categoria sangue no zóio. É aí que a galera vai acelerar de verdade, são os melhores pilotos do evento. Tá aí Rafael Pasquadrin, Pedro Sampaio, Mitico, tá só galera top dos top dos top. Então vamos descer lá pra pista, ó, os pilotos já estão saindo aqui. Vamos descer ali na pista pra gravar de pertinho pra vocês. Agora vai começar, agora vocês vão... Bora pra pista. Na pista lá, vamos, qual a vamos. Sensação, qual a sensação? Tô com medo de ser atropelada. Pilotos da Moto Velocidade. E foi de lá que saiu João Vitor Carneiro, destaque da Copa. Bom, é o seguinte, agora é a categoria principal do Superbike. Então, o Pedro Sampaio ali já preparado com seu capacete do Minion. Rafael Pasqualinho tá largando ali um pouquinho mais atrás. Ali pro meio lá dá pra ver o capacete amarelo. Cara, essa corrida vai ser top. Vamos lá agora perto do telão e perto da reta principal, que é onde eles atingem a maior velocidade. Acompanhando a categoria Pro.
identificar. Não cai, pelo amor de Deus. É até difícil identificar qual que é o piloto quando ele passa na frente aqui, de tão rápido. Mas sensacional. Tem que fazer os dois. Tem que olhar pra cá, tem que escutar o barulho, tem que olhar o telão. Senão a gente não ia ter visto o cara quase caindo. Ouvir a galera aplaudindo, quem tá atrás, né? Porque tem quem tá atrás tá correndo também, né? Pra quem que você tava torcendo, mãe? O Pascoalim. E? Ele não ganhou. E pro Paulo Sampaio. Pedro Sampaio. Paulo, que tava com o capacete do Eles estão aprendendo os nomes ainda dos pilotos, quem que tá em casa, mas tá indo. Pela primeira vez tá bom já. Espetacular. Não, fico imaginando a adrenalina desses caras. O que você vai conseguir fazer? Aqui que eu vou tentar. Aqui que eu vou tentar. Andar de Mustangão. Andar no Mustang, no Facebook. Vamos ver agora. Vamos lá tentar. Vamos ver. Ó, olha o Miguel só. Olha lá, já tá se ajeitando o cara do Mustang. Olha lá. Essa é a missão.
detalhe, 4 pessoas no carro. Como é que foi a experiência? Foi show. Queria agradecer aí ao Dr. Flávio pela maravilhosa experiência. Só tem um problema, cheguei a uma conclusão. Vou ter que comprar um Mustang, não tem jeito. Bom, galera, finalizando o vídeo aqui, conseguimos então trazer minha família aqui para conhecer o Superbike Brasil. Espero que você venha aqui na próxima etapa também conhecer o evento, conhecer aqui o Autódromo de Interlagos, que é a nossa casa, né? Sensacional aqui. Vou ficando por aqui, até a próxima. Valeu, falou.